Gente, vim gravar esse vídeo aqui pra vocês pra mostrar, fazer tudo da minha geladeira, né? E eu vou começar com a parte da geladeira, depois eu subo pro congelador, né? Desculpa se vocês estão vendo só, porque eu tava sem com o celular, mas porque eu sou meio assim, né? E ó, vamos começar aqui com a parte de cima, depois a gente vai pra essa parte aqui, que tem só uma coisinha aqui. Vamos começar por aqui, ó. Tem essas rosquinhas, 3 rosquinhas, ó, de vários sabores: uva, laranja e morango. Tem a manteiga da fazenda, tem esses dois temperos aqui que eu deixo no lugar dos ovos, que logo logo muda, né, gente? Logo logo. Tem os temperos em cubos e o achocolatado Toddy e a batata palha, gente. Se vocês quiserem ver o vídeo eu abrindo aqui, eu faço. Porque não dá pra ficar abrindo, porque tá bem curtinho o vídeo aqui. Então, aí tem o arroz, o feijão nessa panela de pressão, aí a salada temperada, ó. Essas tortas, eu tô mostrando um pouco rápido pra não... Gente, caiu aqui, mas espera aí que eu já vou arrumar e já volto. Arrumei, gente, ó. Aqui, né? Aqui, ó, tem esse óleo e aqui, vamos pra cá. Tem esse tomate cereja em cubos não, separadinho desse potinho que eu comprei. Dois pedacinhos de melancia, ó, gente. Deixa eu mostrar esses 2 pedaços de melancia, ó. Uva e blueberry, ó, a uva e os blueberry. E tem 2 uvas aqui também, 2 uvas, ó, gente, que são essa e essa. Tá lá no correio. Tá aqui embaixo, aí na... Vem aí, ó. Prontinho, ó. Tem o temperos em cubos, tempero em pó. Olha aí, ó. Achocolatado Toddy. E é um negócio aqui, a batata palha. Ela acabou de mandar, eu falei assim, já não gostei. Tem que eu já mostrei, né? E aqui tem a carne moída, o gelo. E essa carne aqui que é carne... Tem uma carninha de porco que eu deixei junto e o resto é carne para fritar. Em cima, né, gente? Em cima deixa isso daqui. Mas tem isso daqui, ó. Que é o feijão que tá acabando, que tá tudo aqui. O arroz, o feijão branco e o feijão preto. Que também caiu, gente, mas... Tudo bem, né? Fazer o quê? E em cima também deixo esses copos, ó. Ah, gente, fora isso que os bebês pediram agora, eu